Vocês têm muita preocupação com o erro, né? Parece que aí fica parecendo que só eu erro. <laughs> Erra para a gente ter, ter conversa, não tem problema. Não tem problema. não, te, não é Errar é, é uma coisa maravilhosa, faz parte do aprendizado, faz parte da conversa. É, é assim que o aprendizado flui. Se ficar preocupado com o erro, você não, não sai do lugar. O que importa é participar, não é acertar. Ninguém vai dar um palpite? Poxa, vocês não querem me ensinar nada, né? Poxa, vocês estão muito egoístas, viu? São sanduíche, como diz minha esposa. Vocês são muito sanduíche. Então vamos lá. O que, que eu estou fazendo aqui? Eu estou basicamente. Deixa eu voltar para o terminal, que essa eu vou precisar limpar o terminal. Vamos criar um vetor aqui qualquer. Ó. Vetor V é igual a a, b. Eu tenho duas palavras aqui no vetor: a palavra A e a palavra B. Qual é o índice da primeira palavra zero qual é o índice da segunda palavra um tá e isso é fixo porque índice o índice é atribuído é, pelo próprio shell quando você mesmo não define algo né, previamente tá beleza agora eu tenho um vetor que tem dois índices como que eu expandiria o primeiro o primeiro uh, elemento do vetor eco. A expansão que nesse caso precisa ser entre chaves, porque é uma expansão de um vetor, e vetores têm mais do que apenas o um nome da do vetor. Né? Eu preciso colocar colocar aqui entre colchetes e eu tenho, por exemplo, zero. Zero vai expandir para mim né, o elemento de índice zero, que é A. Se eu colocar aqui 1 em de zero, eu tenho o elemento B, a string B. A string B tem índice 1. Então repare que nesse, entre os colchetes da expansão de um vetor, também chamado de subscrito do vetor, o que acontece é que eu tenho um valor. O índice, o, o subscrito de um valor no Bash, é avaliado como uma expressão. Eu poderia fazer, por exemplo, 2 menos 1, aqui nesse caso, e eu teria B. Ou então 2 menos 2, eu teria A. Mas eu também poderia avaliar expressões que têm o cunho lógico, né? ou expressões de comparação, porque uma comparação sempre retorna em verdadeiro ou falso. Então, se eu colocar que 2 é maior que 2, isso é, isso é falso. Né? E a expressão é avaliada como zero. E olha quem foi expandido: o primeiro elemento, o elemento de índice zero. Eu poderia fazer lá que 2 é igual a 2, e ali eu teria uma afirmação verdadeira, né? que é, cujo valor é 1. Um. Então, está ali: elemento 1b. Um, Dessa forma, vamos voltar lá para o nosso script. Dessa forma, o que nós temos aqui é a mesma coisa. No subscrito do vetor, eu estou fazendo uma comparação, uma afirmação de comparação, na verdade. Né? É, eu estou afirmando que guess é maior do que o número secreto. Então, se a minha afirmação, se essa comparação resultar em verdadeiro, o verdadeiro é 1, um, é avaliado como 1, um, né, eu vou ter a expansão de qual elemento? O elemento de índice 1. Quem é o elemento de índice 1? Maior. E se for falsa a minha afirmação, se o palpite for menor do que o número secreto? Bom, sendo falsa a minha afirmação, a expressão é avaliada como falsa e tem valor zero. Então, zero. Quem é o índice zero de Guess Error? Menor. Então, assim, eu evitei de utilizar aquelas expressões com o com, if, né? if expressão, é, then, verdade, o que fazer se, for, se a expressão for ver, avaliada como verdade, else o que fazer se, avalia, se a expressão for avaliada como falsa, ou então encadeamento condicional, ou seja, eu abri mão de uma estrutura condicional. Para fazer a expansão diretamente a partir da avaliação de uma expressão. Isso é o um tipo de coisa que pode parecer que não tem legibilidade. Pode parecer. Pode parecer ilegível para muita gente. O problema da legibilidade é uma luta quando se trata de Shell porque ninguém questiona a legibilidade de qualquer outra linguagem, mas quando se trata de shell, aquela coisa que qualquer, né, é, qualquer um para <laughs> ser delicado já sabe fazer, né, porque a mentalidade que o shell só porque todo mundo sabe fazer ls, cd, mkd já acha que sabe shell, mas não é verdade. Saber shell é saber desses detalhes, é estudar e, e entender e ter no seu arsenal, né é, é a capacidade de elaborar soluções como essa não sempre não de cara essa mas você saber o, o, o que olhar para o código e saber o que está escrito e por quê não porque você copiou do stack overflow ou porque alguém disse que era assim e você se quer entender porque saber shell é isso saber entender e se você não souber correr atrás e não deixar passar então legibilidade para mim em relação ao shell é para quem conhece Shell não é você utilizar ali uma tábula rasa, ninguém todo mundo sabe a mesma coisa, né Vamos esquecer esse monte de, de opções aqui que são poderosíssimas. nunca vamos usar isso porque o um outro estagiário vai entrar lá na empresa, ele não vai saber Shell e não vai saber interpretar o código na verdade é isso né? é você colocar as pessoas como é você imbecilizar a sua equipe é né? porque tem que saber isso pode isso pode fazer a diferença entre um bom código ou não aqui é um jogo aqui é uma demonstração mas um, um bom script um script que o pessoal chama de profissional né e eu digo não existe script profissional um bom script é escrito por profissionais e o script profissional não é, é, é nada não, é um conceito que não existe é uma não coisa Tá? O script profissional é um conceito de... para dividir as pessoas. O que existe é o um profissional que escreve scripts. Esse profissional pode ser até o um usuário do dia a dia, como eu sou. Eu não sou um profissional escrevedor de scripts. Eu sou um, é, um estudioso que compartilha o, o, o shell e a criação de scripts com os outros. Quem vive disso, quem ganha o seu bate o cartão e tal. A gente chama de profissional, mas até aquele que faz isso, como eu, para a sua computação pessoal também. Precisa ficar atento que as coisas vão muito além daquele feijão com arroz que todo mundo dá de graça e depois só pagando não sei quanto de curso. Aqui não, que a gente dá direto ao assunto. Ou você está afim de entrar de cabeça no aprendizado do Shell, ou esquece, vai estudar Lua, vai estudar Python, vai estudar sei lá, qualquer outra coisa do seu interesse. Mas Shell não, porque pelo menos não aqui. Aqui a gente quer que você vá fundo, que você questione, que você me corrija, que você se tenha, que você tenha coragem de, de expor os seus erros, porque o erro para mim significa uma coisa, significa o seu estágio de saber e é justamente para dar é, onde você vai colocar o seu pé para pisar no degrau seguinte. No seu próprio degrau, dentro das suas próprias metas, do seu próprio interesse, não que existam degraus místicos sobre uh, o conhecimento do Shell. Ah, o cara é, é mestre grau 33, o outro é grau 99, <laughs> e por aí vai. Né? Não existe esse papo. O que existe é você, de acordo com o seu caminhar, né você vai descobrindo coisas e tal. Por isso que o nosso método de. aí sim, método de ensino, o né? um método de solução de problemas. É, se baseia em três conceitos fundamentais. Primeiro é redescobrir, segundo compartilhar, e terceiro, ou desculpe, é, é, redescobrir, emancipar e compartilhar. Redescobrir porque aprender para a gente é redescobrir aquilo que, é, aquilo que já foi feito, descoberto por outros, e até rever coisas que nós usamos às vezes há anos há décadas e ainda não entendemos Então tem esse duplo sentido é você refazer os passos de quem é, criou a coisa né e, e para você mesmo ser capaz de criar novamente e o segundo é você rever aquilo que você tinha como certo até então então é redescobrir é o primeiro etapa é o primeiro é, componente é, a primeira coluna o primeiro Pilar do nosso sistema de aprendizado. O segundo pilar é emancipar, porque você tendo a, redescobrindo aquilo, o objetivo é que você se, seja dono daquela, daquele saber. Você tome posse daquele saber. Porque educar significa exatamente isso. Educar é preparar a pessoa para a vida, para sair de casa. Educar jogar para fora de casa. É mandar o, o camarada para fora de casa com todas as ferramentas de que ele vai precisar para encarar o mundo por ele mesmo. Então isso também tem um outro aspecto de além de você é, é, desenvolver toda uma confiança, você saber que o conhecimento é seu, né, você tomar posse daquelas redescobertas. Além disso, tem um outro aspecto que é você não criar dependência de quem te ajudou a redescobrir esses conceitos, a redescobrir as coisas que você vai redescobrir durante os cursos, durante as aulas, durante os vídeos, ou seja, você não não tem, não pode criar dependência daquela pessoa que foi o ponto de partida. Você pode ser grato e tudo mais, né? Inclusive eu aceito um pixizinho de vez em quando aí para ajudar a continuar a produzindo o material, mas a ideia é não criar dependência. Você tem que dar os próprios voos. E como que você vai consolidar isso que você já aprendeu e descobrir qual é o próximo degrau, a próxima meta e tudo mais? Porque os conheci o conhecimento, ele sempre é, é o conhecimento é algo que ainda não está pronto, é sempre imperfeito, incompleto. O conhecimento é uma coisa que está sempre em transformação e está em transformação da mesma forma que você também está em transformação. Então veja, esse segundo etapa da emancipação é justamente para que você tenha toda a liberdade necessária para começar a construir a partir daquela base o seu próprio conhecimento. E como que você vai acelerar, como que você vai, é, vai consolidar o que você já sabe, até sendo que, se, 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 se dispondo a ser questionado, a ser falseado, compartilhando o que você sabe. Criar vídeos sobre o que você descobriu, cria um blog, é, fez um scriptzinho lá, por mais besta que seja, coloca lá num GIST, coloca num sn snippet do, do, do GitLab, é, cria um repositóriozinho de, só para essas coisas, né, compartilha o link com todo mundo, deixa o pessoal ver o seu estado atual de saber, o seu estágio de saber. Você vai encontrar pessoas que sabem menos relativamente menos que vão fazer perguntas para você, mas como é que funciona isso e tal? É, qual é? Por que você usou aquilo? E você vai ter pessoas que falam, que sabem mais do que você ou que estão mais adiante no caminho e fala assim, cara, você podia ter feito assim, assim assado. Isso é aprender shell. Agora, no momento que você tem, sei lá, um, um paywall entre o básico que todo mundo acha que sabe e acha que é saber shell é só aquilo. E para dar um passo maior, você não tem nem garantia de que vai é, a, se aprofundar tanto, ou então que você vai ficar dependente daquela pessoa ou daquele curso, curso que eu falo, é que empresa que vende curso, tá? Ou daquele professor, você criando dependência. Como que você vai até tão longe? Você não vai. Você vai criar, vai cultivar, na verdade, é, é, isso que eu chamo de culto, cultivar o ego. De achar que você sabe só porque você tá, fez o curso com Fulano Beltrano ou comprou o livro é, importado, não sei das quantas. Cara, isso não é nada. Importante é isso que a gente está fazendo aqui. E que eu quero que outros façam o mesmo, seja com Shell ou com qualquer outro assunto. Por isso que eu falo: nosso curso é para formar multiplicadores. É para que as pessoas saiam daqui para encarar a vida. E a vida é a vida profissional, pessoal, utilizando, onde o conhecimento do Shell. Necessário. Tá legal? Então, esse é o tipo de situação que vocês vão encontrar. Isso é legível, perfeitamente legível. A intenção aqui está clara para qualquer um que conheça Shell. Quem não conhece não vai entender mesmo, mas legibilidade não é para quem não conhece linguagem. Só no Shell que vem com essa história: não, não é legível. Não, tem nada a ver com legibilidade, tem a ver com você não querer. É, é, pagar de, de desconhecido, né, de desentendido, ou você ah, na sua equipe não querer correr risco de alguém tentar fazer a mesma coisa e errar. Ou seja, tem a ver com limitação. E, e é o tipo de limitação que não é a limitação ou, ou a disciplina que vem junto com a liberdade. Não, é a limitação para ficar aqui, ó, deixa aqui, porque senão né, minha grana vai. É, é, o meu poço aqui vai ficar ameaçado coisas desse tipo eu não estou aqui para ensinar ninguém né cada um que se vire coisas desse tipo Já entra a mentalidade da concorrência na jogada tá? e da preguiça também é preciso vencer a preguiça né daí é essa que é a disciplina exigida pela liberdade tá certo isso tudo para quê só para imprimir uma mensagenzinha, menor ou maior <laughs>